Agora a gente vai trazer uma informação de momento, tá? Vamos sair um pouquinho da política, gente, para falar sobre um triste acidente mais um. Um avião de pequeno porte que caiu na cidade de Apiacás, no interior do Mato Grosso, na manhã desta quinta-feira. A informação está confirmada pela polícia militar do estado. De acordo com as autoridades locais, seis pessoas estavam nessa aeronave que decolou de uma pousada e caiu perto da divisa entre Mato Mato Grosso e o estado do Pará. A gente vai trazer mais informações em instantes. O que a gente tem são as imagens agora catadas por locais que mostram o avião, infelizmente, em chamas. O terreno também onde ele atingiu ainda não sabemos exatamente se é. Um terreno baldio, se faz parte também uh, de algum condomínio ali próximo, né, como aconteceu em Vinhedo, está sendo apurado, mas as autoridades estão seguindo para lá. né É de se esperar, portanto, daqui a pouco a presença não só dos policiais, que já trazem e confirmam a informação oficialmente, mas também uh, de bombeiros, defesa civil, todo o corpo de segurança do Estado. Para avaliar esse acidente, ainda sem informações também sobre vítimas. Já já a gente atualiza vocês sobre o avião que caiu com seis pessoas dentro no interior do Mato Grosso. Em instantes. Vamos fazer um rápido intervalo, trazer aqui as informações, coletar o que se tem de informações sobre esse acidente para atualizá-los em instantes. Não saia daí.